Salmo 92. Bom é dar graças ao Senhor e cantar louvores ao teu nome, ó Altíssimo, para anunciar a tua benignidade de manhã e a tua fidelidade toda noite, sobre um instrumento de 10 cordas e sobre o saltério, sobre a harpa com um som solene. Pois tu, Senhor, fizeste-me feliz por meio da tua obra, triunfarei nas obras das tuas mãos. Ó Senhor, quão grandes são as tuas obras, e os teus pensamentos são muito profundos. Um homem brutal não conhece, nem um tolo entende isso. Quando os perversos brotam como a grama, e quando todos os trabalhadores da iniquidade florescerem, é que serão destruídos para sempre. Mas tu, Senhor, és altíssimo para sempre. Pois eis que os teus inimigos perecerão. Todos os trabalhadores da iniquidade serão dispersados. Mas o meu chifre tu exaltarás como o chifre de um unicórnio. Eu serei ungido com óleo fresco. Meu olho também verá o meu desejo sobre os meus inimigos. E os meus ouvidos ouvirão o meu desejo sobre os perversos que se levantam contra mim. O justo florescerá como a palmeira, ele crescerá como o cedro do Líbano. Aqueles que estão plantados na casa do Senhor florescerão nos átrios do nosso Deus. Eles gerarão frutos na velhice, serão gordos e prósperos, para mostrarem que o Senhor é justo. Ele é a minha rocha e não há injustiça nele. Salmo 93. Senhor, o Senhor reina, ele está vestido de majestade. O Senhor é vestido de força, com a qual ele se cingiu. O mundo também está estabelecido de modo que não pode ser movido. Teu trono está estabelecido desde a antiguidade, tu és desde a eternidade. As enchentes te elevaram, ó Senhor, as enchentes levantaram a sua voz, as enchentes levantaram as suas ondas. O Senhor no alto é mais poderoso do que o barulho de muitas águas, sim, do que as poderosas ondas do mar. Teus testemunhos são muito certos. A santidade é própria de tua casa, ó Senhor, para sempre. Salmo 94. Ó Senhor Deus, a quem a vingança pertence? Ó Deus, a quem a vingança pertence? Mostra-te, eleva-te tu, juiz da terra. Retribui uma recompensa ao orgulhoso. Senhor, por quanto tempo irão os perversos triunfar? Por quanto tempo irão eles proferir e falar coisas duras, e todos os trabalhadores da iniquidade se gabar? Eles quebram em pedaços o teu povo, ó Senhor, e afligem a tua herança. Eles matam a viúva e o estrangeiro e assassinam o órfão. Ainda assim dizem, o Senhor não verá, nem o Deus de Jacó considerará isso. Entendei, vós brutais, entre o povo, e vós tolos, quando sereis sábios. Aquele que plantou o ouvido não ouvirá? Aquele que formou o olho não verá? Aquele que castiga os pagãos não corrigirá? Aquele que ensina ao homem o conhecimento não saberá? O Senhor conhece os pensamentos do homem, que eles são vaidade. Abençoado é o homem a quem tu castigas, ó Senhor, e os ensinas da tua lei, para que tu possas dar-lhe descanso dos dias da adversidade, até a cova ser cavada para os perversos. Pois o Senhor não rejeitará o seu povo, nem abandonará a sua herança, mas o juízo retornará à justiça, e todos os retos de coração o seguirão. Quem se levantará por mim contra os malfeitores, ou quem se levantará por mim contra os trabalhadores da iniquidade? Se o Senhor não tivesse sido o meu socorro, minha alma quase teria habitado no silêncio. Quando eu disse, meu pé escorrega, tua misericórdia, ó Senhor, me ajudou. Na multidão dos meus pensamentos dentro de mim, teus consolos deleitam a minha alma. Terá o trono da iniquidade comunhão contigo?
o qual forja maldade por meio de uma lei? Eles se reúnem contra a alma do justo e condenam o sangue inocente. Mas o Senhor é a minha defesa, e o meu Deus é a rocha do meu refúgio. E ele trará sobre eles a sua própria iniquidade e os cortará fora em sua própria perversidade. Sim, o Senhor nosso Deus os cortará fora. Salmo 95. Ó, vinde, cantemos ao Senhor. Façamos um barulho alegre à rocha da nossa salvação. Venhamos diante da sua presença com ações de graça e façamos um barulho alegre a ele com salmos. Pois o Senhor é um grande Deus e um grande Rei sobre todos os deuses. Em suas mãos estão os lugares profundos da terra. Também é sua a força dos montes. O mar é seu e ele o fez. E as suas mãos formaram a terra seca. Ó, vinde, adoremos e nos prostremos, ajoelhemos diante do Senhor nosso Criador. Pois ele é o nosso Deus, e somos o povo do seu pasto, e as ovelhas da sua mão. Se hoje ouvirdes a sua voz, não endureçais o vosso coração, como na provocação e como no dia da tentação no deserto, quando vossos pais me tentaram, me provocaram e viram a minha obra. Ao longo de 40 anos eu fui entristecido por esta geração e disse: este é um povo que erra com o seu coração, em seu coração. E não conheceram os meus caminhos, ao qual jurei na minha ira que eles não entrarão no meu descanso. Salmo 96. Ó, cantai ao Senhor uma nova canção. Cantai ao Senhor toda a terra, cantai ao Senhor. Bendizei o seu nome, proclamai a sua salvação dia a dia. Declarai a sua glória entre os pagãos, suas maravilhas entre todos os povos. Pois o Senhor é grande e grandemente para ser louvado. Ele é para ser temido acima de todos os deuses, pois todos os deuses das nações são ídolos, mas o Senhor fez os céus. Honra e majestade estão diante dele, força e beleza estão no seu santuário. Dai ao Senhor, ó vós famílias dos povos. Dai ao Senhor glória e força. Dai ao Senhor a glória devida ao seu nome. Trazei uma oferta e chegai aos seus atos. Ó, adorai ao Senhor na beleza da santidade. Temei diante dele toda a terra. Dizei entre os pagãos que o Senhor reina. O mundo também se estabelecerá para que não seja movido. Ele julgará os povos retamente. Regozijem-se os céus e fique feliz a terra. Ruja o mar e a sua plenitude, alegre-se o campo e tudo que nele há. Então todas as árvores da floresta se regozijarão perante o Senhor, pois ele vem. Pois ele vem para julgar a terra, ele julgará o mundo com justiça e o povo com a sua verdade. Salmo 97. O Senhor reina, regozije-se a terra, fique feliz a multidão das ilhas com isso. Nuvens e trevas estão ao redor dele. Justiça e juízo são a habitação do seu trono. Um fogo vai diante dele e queima os seus inimigos ao redor. Seus relâmpagos iluminaram o mundo. A terra viu e tremeu. Os montes derreteram como cera na presença do Senhor. Na presença do Senhor de toda a terra. Os céus declaram a sua justiça e todos os povos veem a sua glória. Confundidos estão todos aqueles que servem a imagens esculpidas, que se gabam de ídolos. Adorai-o todos vós deuses. Sião ouviu e se alegrou, e as filhas de Judá se regozijaram por causa dos teus julgamentos, ó Senhor. Pois tu, Senhor, está muito acima de toda a terra. Tu és exaltado muito acima de todos os deuses. Vós que amais o Senhor, odiai o mal. Ele preserva as almas dos seus santos. Ele os livra da mão dos perversos. A luz é semeada para o justo e a alegria para os retos de coração. Regozijai-vos no Senhor, vós justos, e dai graças à lembrança da sua santidade. Salmo 98. Ó, cantai ao Senhor uma nova canção, pois ele fez coisas maravilhosas. Sua mão direita e o seu santo braço lhe deram a vitória.
O Senhor fez conhecida a sua salvação. Ele mostrou abertamente a sua justiça à vista dos pagãos. Ele lembrou sua misericórdia e sua verdade à casa de Israel. Todos os confins da terra viram a salvação do nosso Deus. Fazei um barulho alegre ao Senhor, toda a terra. Fazei um barulho alto, regozijai-vos e cantai louvores. Cantai ao Senhor com a harpa e a voz de um salmo. Com trombetas e som de cornetas, fazei um barulho alegre diante do Senhor, o Rei. Ruja o mar e a sua plenitude, o mundo e aqueles que nele habitam. Que as enchentes batam suas palmas, que os montes se alegrem juntos perante o Senhor, pois ele vem para julgar a terra com justiça, ele julgará o mundo e os povos com equidade. Salmo 99. O Senhor reina, tremem os povos, ele assenta entre os querubins, mova-se a terra. O Senhor é grande em Sião e está muito acima de todos os povos. Louvem o teu grande e terrível nome, pois ele é santo. A força do rei também ama o juízo. Tu estabeleces a equidade. Tu executas o juízo e a justiça em Jacó. Exaltai vós o Senhor nosso Deus, e adorai em seu escabelo, pois ele é santo. Moisés e Arão entre os seus sacerdotes, e Samuel entre aqueles que clamam o seu nome. Eles clamaram ao Senhor, e ele os respondeu. Ele falou a eles na coluna de nuvem. Eles guardaram os seus testemunhos e a ordenança que ele lhes deu. Tu os respondeste, ó Senhor nosso Deus. Tu foste um Deus que os perdoaste, embora tivesses vingado as suas invenções. Exultai o Senhor nosso Deus e adorai-o no seu santo monte, pois o Senhor nosso Deus é santo. Salmo 100. Fazei um barulho alegre ao Senhor todas as terras. Servi ao Senhor com alegria, vinde diante da sua presença com cantos. Sabei vós que o Senhor é Deus. É Ele quem nos fez e não nós mesmos. Nós somos o seu povo e as ovelhas do seu pasto. Entrai em seus portões com ações de graças e em seus átrios com louvores. Sede gratos a Ele e bendizei o seu nome, pois o Senhor é bom, sua misericórdia é eterna e sua verdade dura para todas as gerações. Salmo 101. Cantarei a misericórdia e o juízo, a ti, ó Senhor, eu cantarei. Comportar-me-ei sabiamente no caminho perfeito. Ó, quando virás a mim? Andarei em minha casa com um coração perfeito. Não porei coisa maligna diante dos meus olhos. Eu odeio a obra daqueles que se desviam, não me contaminará. Um coração perverso se apartará de mim. Eu não conhecerei a pessoa maligna. Aquele que calunia o seu próximo secretamente, eu o cortarei. Aquele que tem um olhar soberbo e um coração orgulhoso, eu não o suportarei. Os meus olhos estarão sobre os fiéis da terra, para que eles habitem comigo. Aquele que anda no caminho perfeito, esse me servirá. Aquele que lida com o engano não habitará dentro da minha casa, e o que fala mentiras não permanecerá aos meus olhos. Cedo irei destruir todos os ímpios da terra, cortarei todos os ímpios da cidade do Senhor. Salmo 102. Ouve a minha oração, ó Senhor, e chegue a ti o meu clamor. Não escondas de mim a tua face no dia da minha angústia. Inclina o teu ouvido para mim no dia em que eu clamar. Responda-me depressa, pois os meus dias consomem-se como fumaça e os meus ossos são queimados como uma lareira. O meu coração está ferido e seco como a erva. Por isso me esqueço de comer o meu pão. Por causa da voz do meu gemido, os meus ossos se apegam à minha pele. Sou como o pelicano do deserto, sou como a coruja do deserto. Eu vigio, e sou como o pardal solitário sobre o telhado da casa. Os meus inimigos me censuram todo o dia, e aqueles que se enfurecem contra mim têm jurado contra mim. Pois eu tenho comido cinza como pão, e misturado a minha bebida com lágrimas. Por causa da tua indignação e da tua ira, pois tu me levantaste e me abateste. Meus dias são como a sombra que declina.
E eu estou seco como a erva, mas tu, ó Senhor, durarás para sempre. Tua memória em todas as gerações. Tu te levantarás e terás misericórdia de Sião, pois o tempo de favorecê-la, sim, o tempo determinado é chegado, pois os teus servos têm prazer nas tuas pedras e se favorecem do seu pó. Assim os pagãos temerão o nome do Senhor, e todos os reis da terra a tua glória. Quando o Senhor edificar a Sião, ele há de aparecer em sua glória. Ele considerará a oração do necessitado e não desprezará a sua oração. Isto está escrito para a geração vindoura, e o povo que será criado irá louvar ao Senhor, pois ele olhou para baixo, lá do alto do seu santuário dos céus, dos céus, o Senhor contemplou a terra, para ouvir o gemido dos prisioneiros, para libertar os que estão sentenciados à morte, para declarar o nome do Senhor em Sião, e o seu louvor em Jerusalém. Quando os povos se reunirem e os reinos para servirem ao Senhor. Ele enfraqueceu a minha força no caminho, ele encurtou os meus dias. Eu disse, ó Deus, não me leves no meio dos meus dias. Os teus anos são por todas as gerações. Desde a antiguidade estabeleceste a fundação da terra, e os céus são obras das tuas mãos. Eles perecerão, mas tu durarás. Sim, todos eles se envelhecerão como um vestido. Como uma roupa tu os mudarás, e eles ficarão mudados. Mas tu és o mesmo, e os teus anos não terão fim. Os filhos dos teus servos continuarão, e a sua semente se estabelecerá diante dele. Salmo 103. Bendize ao Senhor, ó minha alma, e tudo que há em mim, bendiga ao seu santo nome. Bendize ao Senhor, ó minha alma, e não te esqueças de nenhum de seus benefícios. Quem perdoa todas as iniquidades, quem sara todas as enfermidades, quem redime a tua vida da destruição, quem te coroa com uma bondade amorosa e tenra misericórdia, quem satisfaz a tua boca com coisas boas, de modo que a tua juventude se renova como a da águia. O Senhor executa justiça e juízo a todos. O Senhor executa justiça e juízo a todos os que são oprimidos. Fez conhecidos os seus caminhos a Moisés e os seus atos aos filhos de Israel. O Senhor é misericordioso e gracioso, tardio em irar-se e abundante em misericórdia. Ele não repreenderá sempre, nem guardará a sua ira para sempre. Ele não nos tratou segundo os nossos pecados, e nem nos recompensou de acordo com as nossas iniquidades. Pois assim como o céu está elevado acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para com os que o temem. Assim como está longe o oriente do ocidente, assim ele removeu de nós as nossas transgressões. Assim como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor se compadece daqueles que o temem. Pois ele conhece a nossa estrutura, ele se lembra de que somos pó. Quanto ao homem, os seus dias são como a erva, como a flor do campo, assim ele floresce. Pois o vento passa por ela, e ela se vai, e o seu lugar não mais a conhecerá. Mas a misericórdia do Senhor é de eternidade a eternidade, sobre aqueles que o temem, e a sua justiça sobre os filhos dos filhos, para aqueles que guardam o seu pacto, e para aqueles que se lembram dos seus mandamentos para os cumprir. O Senhor tem preparado o seu trono nos céus, e o seu reino governa sobre tudo. Bendizei ao Senhor vós, seus anjos, que se destacam em força, que fazem os seus mandamentos ouvindo a voz da sua palavra. Bendizei ao Senhor todos os seus exércitos, vós, ministros seus, que executai o seu deleite. Bendizei ao Senhor todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio. Bendize ao Senhor, ó minha alma. Salmo 104. Bendize ao Senhor, ó minha alma,
Ó Senhor meu Deus, Tu és muitíssimo grandioso. Tu estás vestido de honra e majestade. Tu que te cobres de luz como um vestido. Quem estende os céus como uma cortina. Quem põe as vigas das suas câmaras nas águas. Quem faz das nuvens a sua carruagem. Quem anda sobre as asas do vento. Quem faz dos seus anjos espíritos e dos seus ministros um fogo flamejante. Quem lançou os fundamentos da terra, para que ela não fosse removida para sempre. Tu a cobriste com o abismo, como com um vestido. As águas estavam sobre os montes. A tua repreensão eles fugiram. A tua repreensão eles fugiram. A voz do teu trovão, eles se apressaram em sair. Eles sobem aos montes, descem aos vales, até ao lugar que fundaste para eles. Puseste-lhes um termo que não poderão ultrapassar, para que não mais tornem a cobrir a terra. Ele envia as fontes para dentro dos vales, as quais correm entre as colinas. Dão de beber a todo o animal do campo. Os jumentos selvagens saciam a sua sede. Junto delas, as aves do céu trarão a sua habitação, cantando entre os galhos. Ele rega os montes a partir de suas câmaras. A terra sacia-se do fruto das tuas obras. Ele faz crescer a grama para o gado e a erva para o serviço do homem, para fazer sair o alimento da terra, e o vinho que alegra o coração do homem, e o óleo que faz brilhar a sua face, e o pão que fortalece o coração do homem. As árvores do Senhor estão cheias de seiva, os cedros do Líbano que ele plantou. Onde as aves fazem os seus ninhos, quanto à cegonha, os pinheiros são a sua casa. Os altos montes são um refúgio para as cabras selvagens, e os rochedos para os coelhos. Ele designou a lua para as estações. O sol conhece o seu ocaso. Tu fazes a escuridão, e vem a noite, na qual rastejam todos os animais da floresta. Os leõezinhos bramam por sua presa, e de Deus buscam o seu alimento. O sol nasce e eles se reúnem e se deitam nos seus covis. O homem sai para a sua obra e ao seu trabalho até a tarde. Ó Senhor, quão variadas são as tuas obras. Em sabedoria tu fizeste todos. A terra está cheia das tuas riquezas. Assim é este mar grande e amplo, onde há inúmeros seres rastejantes, animais pequenos e grandes. Ali vão os navios, lá está aquele Leviatã, a quem tu fizeste para brincar com ele. Todos esperam em ti, que tu lhes dês o alimento no tempo devido. O que tu lhes dás, eles ajuntam. Abres a tua mão, e eles se enchem de bens. Escondes a tua face, eles ficam perturbados. Se lhes tiras o fôlego, eles morrem e retornam ao pó. Tu envias o teu espírito, eles são criados, e assim renovas a face da terra. A glória do Senhor durará para sempre. O Senhor se regozijará nas suas obras. Ele olha para a terra e ela treme. Ele toca os montes e eles fumegam. Cantarei ao Senhor enquanto eu viver. Cantarei louvores ao meu Deus enquanto eu tiver o meu ser. A minha meditação sobre ele será doce. Eu me alegrarei no Senhor. Que os pecadores sejam consumidos e desapareçam da terra, e que os perversos não existam mais. Bendize ao Senhor, ó minha alma. Louvai ao Senhor. Salmo 105. Dai graças ao Senhor. Invocai o seu nome. Fazei conhecidos os seus feitos entre os povos. Cantai-lhe salmos.
Falai de todas as suas obras maravilhosas. Gloriai-vos no seu santo nome. Alegre-se o coração daqueles que buscam ao Senhor. Buscai ao Senhor e a sua força. Buscai a sua face continuamente. Lembrai-vos das obras maravilhosas que ele fez, dos seus prodígios e dos juízos da sua boca. Ó vós, semente de Abraão, seu servo, vós, filhos de Jacó, seus escolhidos. Ele é o Senhor nosso Deus. Os seus juízos estão em toda a terra. Ele lembrou-se do seu pacto para sempre, da palavra que ordenou a milhares de gerações, o qual pacto fez com Abraão e o seu juramento a Isaque, e confirmou o mesmo a Jacó por uma lei e a Israel por um pacto eterno, dizendo: a ti darei a terra de Canaã, a porção da vossa herança. Quando eles eram poucos homens em número, sim, muito poucos, e estrangeiros nela, quando foram de uma nação a outra e de um reino para outro povo, não permitiu que nenhum homem os oprimisse. Sim, ele repreendeu a reis por sua causa, dizendo: não toqueis nos meus ungidos, e não causeis danos aos meus profetas. Além disso, chamou a fome sobre a terra, quebrantou todo o sustento de pão. Enviou um homem perante eles, José, que foi vendido como escravo, cujos pés machucaram com grilhões. Foi posto em ferros, até o momento em que ele veio a sua palavra. Até o momento em que veio a sua palavra. A palavra do Senhor o provou. O rei ordenou que o soltassem. O governador dos povos o libertou. Fê-lo senhor da sua casa e governador de toda a sua riqueza, para sujeitar os seus príncipes ao seu prazer e ensinar aos seus anciãos a sabedoria. Israel também veio ao Egito, e Jacó peregrinou na terra de Cã. E ele aumentou o seu povo grandemente e o fez mais forte. E o fez mais forte do que os seus inimigos. Mudou o coração deles para que odiassem o seu povo, para que lidassem sutilmente com os seus servos. Enviou Moisés, seu servo, e Arão, a quem ele tinha escondido. Mostraram os seus sinais entre eles e prodígios na terra de Cã. Ele enviou trevas e a fez escurecer, e não foram rebeldes à sua palavra. Ele tornou as suas águas em sangue e matou os seus peixes. A sua terra produziu rãs em abundância nas câmaras dos seus reis. Na câmara dos seus reis. Ele falou, e vieram vários tipos de moscas e piolhos em todo o seu litoral. Ele deu-lhes granizo por chuva e fogo abrasador na sua terra. Feriu as suas vinhas e também as suas figueiras, e quebrou as árvores dos seus litorais. Ele falou, e vieram locustas e lagartas sem número, e comeram toda a erva da sua terra, e devoraram o fruto do seu solo. Ele também feriu a todos os primogênitos da sua terra, o principal de todas as suas forças. Ele os tirou como prata e ouro. Ele os tirou com prata e ouro. E não houve uma pessoa fraca entre as suas tribos. O Egito se alegrou quando eles partiram, pois o medo caíra sobre eles. Ele espalhou uma nuvem por coberta e um fogo para dar luz à noite. O povo pediu, e ele trouxe codornas, e os saciou de pão do céu. Ele abriu a rocha, e as águas saíram. Correram pelos lugares secos, como um rio. Pois ele se lembrou da sua santa promessa, e de Abraão, seu servo. E trouxe dali o seu povo com alegria, e os seus escolhidos com regozijo. E deu-lhes as terras dos pagãos, e eles herdaram o trabalho dos povos, para que guardassem os seus estatutos e guardassem as suas leis. Louvai ao Senhor. Amém.